A prorrogação do decreto por mais uma semana foi decidida depois de muita conversa entre o prefeito de Goiânia e gestores de mais 17 municípios da região metropolitana. Nem todos decidiram seguir as mesmas regras, como Trindade. A capital e Aparecida resolveram caminhar juntas. Entre os principais motivos de manter as restrições estão a alta taxa de ocupação de UTIs e enfermarias que beiram 100% e o relaxamento das medidas sociais. As atividades consideradas não essenciais seguem proibidas e alguns pontos do que já era permitido ficaram mais rigorosos, como, por exemplo, os supermercados, onde só será permitida a entrada de um membro da família. Uma outra mudança diz respeito a bares, restaurantes e lanchonetes que estavam trabalhando com a retirada do produto pelo cliente no local. Isso agora está proibido. Esses estabelecimentos podem funcionar apenas em sistema delivery, de entrega. A retirada continua somente para açougues e padarias. Distribuidoras de bebidas também funcionarão apenas na modalidade delivery, com funcionamento das 8 horas da manhã às 8 da noite. Distribuidoras que comercializam exclusivamente água também só podem funcionar como delivery. Ferragistas e lojas de materiais de construção seguem proibidas. Instituições religiosas estão autorizadas a realizar atendimentos individuais previamente agendados. Cultos, missas e reuniões similares podem funcionar entre as 7 horas da manhã e 9 horas da noite, com limite de 10% do total de assentos e intervalo mínimo de 3 horas entre as atividades para a higienização do local. Escritórios de advocacia também estão liberados. Escolas particulares seguem autorizadas com capacidade máxima de 30%. Unidades públicas e privadas de atendimentos ambulatoriais de especialidades em saúde podem atender apenas 50% da capacidade máxima mediante agendamento e com proibição para procedimentos estéticos e odontológicos. Unidades de psicologia e fisioterapia podem atender exclusivamente a reabilitação. O decreto também determina que o transporte coletivo continue funcionando, mas apenas com passageiros sentados. O uso de máscara, álcool em gel e o respeito ao distanciamento continuam valendo para todos.